boy. Acordei de manhã e tinha um furo na minha mão. Quer saber como é que eu fiz isso? Assiste esse vídeo até o final. Já deixa seu joinha e se inscreve aqui embaixo também. Antes de tudo, eu vou mostrar pra vocês como fazer sangue artificial. É mesmo, em casa. Se você quer fazer essas maquiagens de Halloween, tudo ensanguentado, não sabe como, não sabe onde comprar, calma lá. A primeira coisa, eu vou colocar uma quantidade de mel. É, gente, mel. Que todo mundo tem em casa, não é? Não, se não tem, tem. É porque faz muito bem pra saúde. Mas se você não tem mel e tem glicerina, também pode ser, tá? Depois eu vou colocar um pouco, uma quantidade bem grande, de corante artificial vermelho. Só que assim, o sangue a gente sabe que não é tão vermelho assim. Ele é um tom diferente, assim. Aquele tom que dá pra ver na veia. E aí, depois, você coloca assim umas 5 gotinhas de corante vermelho. Você coloca uma gotinha só de corante azul, gente. E aí foi a parte que eu errei. Que aí você não erra também, não. Que eu fui lá e coloquei um montão de corante azul. E aí eu tive que ficar colocando mais corante vermelho. E até dar o ponto de ficar aquele vinho bem forte. Aquele tom de sangue mesmo. Beleza, misturei esses dois pra dar uma pigmentação um pouco melhor ainda. Eu coloquei também um pouquinho de sombra vermelha e misturei bem. E aí você vai fazendo o teste na sua mão, porque no potinho não vai dar pra ver muito bem, vai parecer muito escuro. Mas aí você passa na mão e vê se ficou um tom de sangue, bem sangue mesmo. Como vocês podem ver aí, tá um sangue bem realista, né? E agora vamos começar a maquiagem da mão. Peguei minha mão ali bem limpinha, quer dizer, não tá tão limpinha que ela tá com umas manchas de canetinha. Mas ela tá limpinha porque eu juro que eu lavei, mas a canetinha não saiu. Eu faço um círculo com cola, tô usando cola branca mesmo. E aí eu pego algodão, gente, algodão em tirinha, não muito grosso. E eu vou passando ali em cima. E eu vou grudando esse algodão na minha mão em forma de círculo ali bonitinho, tentando deixar tudo do mesmo tamanho. Depois eu passo um pouquinho de cola em cima do algodão pra dar uma pigmentação. Depois eu vi que não deu muito certo também, mas é importante que depois essa cola vai assentar. Então tem algodões e algodões, né, gente? Algodão que não vai desgrudar quando você colocar a mão, mas esse meu ele é muito fininho, daquele baratinho de bolinha mesmo. Então ele não fica tão bom. Em um potinho eu coloquei um pouquinho de cola. Toma, tá difícil essa minha cola, nossa. Na hora, botei lá. Cola branca também. E aí eu coloquei um pouquinho de água. Pra deixar assim, eu não quero que fique uma cola assim muito pesada, porque senão não vai ficar tão legal. Então eu dou uma diluída na cola pra ela ficar mais leve e mais fina também. Vai ficar parecendo um leite um pouquinho mais grosso. Misturo bem, porque a minha cola tava um pouquinho pelotada, mas aí no caso, a de vocês, se vocês usarem uma cola nova, não tem problema nenhum. E vamos começar a fazer esse ferimento criar cara, porque por enquanto tá parecendo um esparadrapo, né? Tentei duas técnicas diferentes e eu quero que vocês me digam aqui nos comentários se vocês gostam que eu mostre quando eu erro, pra vocês saberem quando não errar, ou se vocês querem que eu pule essa parte e mostre só o jeito certo mesmo. Mas eu achei interessante mostrar os erros pra vocês verem que muita coisa a gente vai pegando na prática, né? A primeira coisa que eu tentei fazer que não deu muito certo foi molhar o papel higiênico na cola e colocar ali. Não deu certo porque ele dobrava e ficava muito fino. Então o que eu fiz? Encaixei o papel higiênico desses fininhos ali em cima do meu algodão e com o pincelzinho e a cola eu fui pincelando e grudando esse papel higiênico em volta do algodão. Faço isso em toda essa volta, tanto na parte de dentro, quanto na parte de fora, e depois que você pincelou tudo, você vem modelando, porque não pode ficar tão grosso assim, senão não fica realista. Então você vem dando uma apertadinha, primeiro abrindo um buraco lá no centro, então eu vou encostando o meu pincel e deixando ele bem achatadinho. Depois que o pincel, eu dou uma apertada do lado de fora pra ele ficar mais fino. Então eu aperto, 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 pro algodão ficar bem achatadinho. Ó, aperto, aperto, tá vendo? Apertei, ele vai deitar, e aí você vai esticar para frente. E aí você vai modelando com bastante calma, com bastante paciência, aperta o pincel ali, puxa para fora. E aí se você achar que tá bom, tá bom. Achou que tá bom, tá ótimo. Mas eu quis colocar mais uma camada de algodão ainda para ficar um ferimento um pouquinho mais grosso. Então coloquei mais algodão ali, encaixei na lateral e fiz novamente a mesma coisa. Coloquei um pedaço de papel higiênico e fui pincelando ele, cuidando para não rasgar o papel, que não é a ideia. A ideia é que você assente ele em cima do algodão para você conseguir modelar bem. E aí venho novamente apertando o algodão, que a ideia não é que ele fique fofo, a ideia é que ele fique bem modelado na sua mão. E fui arrumando ali em volta. Não tem problema ficar um pouquinho de papel, porque como é um ferimento bem estranho mesmo, é um ferimento assim bem feio, tipo de zumbi mesmo. Então esses pedaços de papel que tem pra fora é normal. O importante é que você faça um acabamento que ele vá terminando mais fino no papel higiênico, pra não dar tanta diferença na mão. E aí agora vamos dar cor pra ele. Peguei um pouquinho de base e passei. Só que a base que eu peguei é a base do tom do meu rosto. E aí a gente descobre que o tom da mão não é exatamente o tom do rosto. Então eu fui regulando ali com um pouquinho de corretivo mais claro, passei nos dedos também pra ficar bem realista. Depois eu tirei um pouco desse excesso dos dedos pra não ficar tanto maquiado, pra não dar diferença de uma mão pra outra. Mas por enquanto eu fui apertando bastante e regulando a cor com o corretivo e a base. Depois que eu pintei tudo, eu espero secar. É importante você esperar secar um tempo, demorou mais ou menos uns 10 minutos, então eu fiquei com a mão ali paralisada por uns 10 minutos. E agora eu peguei esse corretivo colorido, que é pra maquiagem artística mesmo. Se você não tem, pode usar batom, gente. Funciona super. Inclusive eu vou
vou usar pra misturar agora, daqui a pouco. E eu vou fazendo esse vermelho só na parte de dentro, que é a parte do meu ferimento. É um vermelho bem aberto, bem claro, pra dar uma sombra. E eu também fui espalhando ele pra ficar meio rosadinho na parte de fora, pra dar aquela vermelhidão de machucado mesmo, sabe? Peguei um pincel e um batom mais vermelho vinho, sabe? Um vermelho bem vinho, bem forte, pra dar um contraste, assim, porque não adianta você fazer de uma cor só que não vai ficar realista, né? Então você vai misturando as cores e espalhando bonitinho pra que não fique marcado. Depois disso eu peguei essa tinta verde, que é um verde bem neon, assim, verde bem chroma key, e passei na parte de dentro da minha mão. Fui cuidando pra que toda a parte da minha mão fique bem verde. Passei 3 camadas pra não aparecer bem, porque isso é importante pro efeito funcionar. E agora eu peguei meu sangue artificial e passei em volta da ferida pra ficar mais realista. Olha só, gente, que agonia, né? Ui, que horror! Eu, hein? Eu faço essas maquiagens e fico assustada comigo mesmo. Porque eu fico assim, ai meu Deus, acredito que é minha mãozinha. E capricho no sangue mesmo, sanguenta essa mão, como se eu tivesse tomado um tiro na mão. Depois disso, eu vou editar, vou colocar no editor aqui e vou fazer um movimento de chroma key. Então eu tomo um cuidado pra funcionar, de não mexer o rosto. Então eu mexo só a mão e eu pego um frame que tem no meu rosto e coloco dentro do meu chroma key pra conseguir fazer esse efeito que vocês estão vendo aí, que é bem legal. Se eu for explicar pra vocês como que vocês conseguem fazer um efeito de chroma key na mão, vai demorar 30 anos, porque não é algo tão simples. Então, se você quer reproduzir isso em casa e entende um pouco de edição, eu vou deixar aqui embaixo alguns links de tutoriais de chroma key que tem na internet, que são bem legais, vou deixar para vários editores. Então, você vê qual editor você usa para vídeo e tenta fazer aí em casa, que vai ser bem legal. Eu não vou conseguir explicar também, porque não sou eu que edito meus vídeos, né? Então, senhor editor, fez tudo aí. Deu um trabalhinho, mas o efeito final ficou muito, muito, muito legal. E aí, o que vocês acham dessa ideia? E isso você pode fazer de vários jeitos, assim, pra fazer vídeos para o YouTube, vídeos para lugares, colocar um buraco no peito e fazer ele transpassar. E é essa ideia que eles usam nos vídeos de Hollywood, por exemplo, que vocês veem aqueles buracos abertos, que você enxerga o fundo e você fica, como que eles fizeram isso? Oh, meu Deus, como é que furou? E aí ela olha pro buraco e ela passa a mão por dentro e dá pra ver lá o fundo. Ela fica, meu Deus, e daí morre. Ou não morre, depende do filme. Mas então é assim que eles fazem. Ideia legal, né, gente? Um beijo, tchau!